meus amores, mais uma quarta-feira e agora Rio de Janeiro tá no frio, porque a nevasca está chegando por aqui. Mais uma quarta-feira com vocês, meus amores. E hoje, mais uma vez, para a gente completar, e hoje sem microfonia, sem reverberação, sem nádegas, vamos de novo conversar com o numerólogo, tarólogo, espiritualista Luiz Paixão, aquele o senhor dos mapas astrais. E vamos hoje, ele vai fazer algumas coisas diferentes, tá? De repente vocês conversam aí, perguntam alguma coisa rapidinho, e que a gente vai falar hoje de compatibilidade no amor, seu dia do nascimento e o tarô, e as pedras da prosperidade para dinheiro, incenso para trazer cliente, por aí vai. E se a gente aproveitar também, aproveita e aprende uns macumbinha, né? Deixa eu já logo de antemão dar os beijos para quem baixa lá que eu não estou vendo. Sorte. Jorge, todo feliz, gente. Fez aniversário ontem. Lenira, meu amor, um grande beijo para você. Tira que senão eu não consigo ler ali, Jorge. Se eu começar a dar na sua cara, vai ser uma merda. A gente brigando aqui, a pessoa fez aniversário, a gente já se tá. Ai, Beth Barros, boa noite, minha irmã. Beijo, beijo. Que Xangô nos proteja sempre, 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 sempre com sua justiça. Graças a Deus, tudo de bom está acontecendo na vida da gente, gente. Eu só tenho que agradecer a vocês, né? A Deus, primeiramente a Deus, né? Como o pessoal fala, primeiramente, segundamente, e a terceira pessoa mente, né? Já prefiro não falar, mas eu sempre agradecer a todos vocês, meus amores, por estarem sempre me apoiando, mandando esse amor para mim. Né, e para o meu marido, para o Jorge, que é uma pessoa que realmente para mim é muito importante, que está sempre aqui junto das minhas coisas. Eu resolvo fazer umas maluquices, ele vem aqui para me apoiar. Às vezes é contragosto, né? Mas aí quando não tem contragosto, porradeiro estanca e aí. Ai, mentira! Mas vamos lá, tem mais alguém para dar beijos? Flávio Eduardo Mendonça, um beijo. Márcia Andrade, um beijo, meu amor. Meu pai que lhe abençoe. Lenira, meu amor. Ah, Lenira mandou uma coisa para você, Jorge. Responde, fala assim. Fala, Jorge, Já que ela vai te ouvir. respondi. Eu, hein, que se não, troço. Vai. Vodulce, Zenilda, um beijo, meu amor. Calofê Lourum, boa noite para você. Bem-vindo. Gente, vamos compartilhar essa bagaça? Igor Guzo, um beijo, Mutumbá, Mutumbaxé, querido. Obrigado, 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 obrigado. Calimar. O que Boa que é? noite, Babá. Sua bênção. Marcando presença. Obrigado por mais uma live. Ah, meu pai que lhe abençoe, meu amor. Bem-vindo, tá? Vamos compartilhar esse troço, gente, na calça. Merlane, meu amor, um beijo. Meu pai que lhe abençoe. É, Jorge, olha, foi bom ontem, gente. A gente foi lá fazer um. Né, estava com amigos, né? As pessoas foram lá para bater uma palminha para Jorge. Teve bolo, não, gente. Por causa dela na minha cara. Ah, não teve bolo. Não teve, porque Jorge não falou que não queria bolo. Eu não sou chegada a bolo, como não era meu aniversário. Ficou por isso mesmo. Nós comemos horrores lá, que tinha um rodízio bom e tudo mais. Mas. Sem mais e nem delongas, vamos chamar meu convidado. Chama convidado. Pá! Já chegou convidado hoje, sem microfonia, sem reverberação, sem nádegas. Meu amor, Luiz Paixão. Hoje você vai falar de várias coisas, né? E alguém pode fazer suas perguntinhas bobas também, assim, tipo, ai, meu signo serve para o outro. Aí você vai falar, serve, viado. Né? Você vai poder falar isso? Você vai Boa falar de noite, boa compatibilidade do amor, né? noite. Isso. Boa noite, Alex. Boa noite, Jorge. Boa noite. Boa Boa noite noite, a Luiz. todos. Boa noite a todos que estão acompanhando a live do nosso querido e amado, né? O nosso queridíssimo aí, Alex. Obrigado, meu amor. Ó, já vou colocar, gente, o telefone aqui do Luiz. Vocês façam, não façam a perturbada, não, senão eu vou ter que dar dois tapas na cara de vocês. O telefone de contato dele está aqui, ó. Aparecendo, vocês liguem para ele para marcar oráculo, olha, para Tarô, marcar o mapa astral, tarô dos o tarô. anjos, numerologia também, né, meu amor? Isso. Tá, tu quer que você também marcar um encontro com ele, que vai que de repente leva para uma pizza, um, sei lá, um rodízio de comida japonesa, né? Aí se chamar ele, me chama também, pelo amor de Deus. Se for para tomar cerveja, então, ó, junto sim. Meu amor, Alex, vamos começar. Oi, diga. eu já quero deixar aqui um presente para as pessoas que acompanham o trabalho do Alex na live, que joga os búzios com o Alex, que procura ele. Agora em agosto, as duas primeiras pessoas que marcar um jogo de búzios com meu amigo Alex vai ganhar o mapa astral também, tá bom?
E viu, gente? Olha, só fazer bobeira, eu já corre para marcar jogo comigo, que eu também estou precisando. Ai, esse mês eu tenho que me virar em pipoca para dar pipoca para papai, meu filho. E mês de agosto é uma obrigação que a gente tem, tá no meu barracão. Toda segunda-feira a gente faz as nossas rezas, né, para Omulu. E a gente sabe que, né, tá todo mundo se vacinando, muita gente, graças a Deus, já tomou a sua segunda dose, mas a gente sabe que também agora tá. Nessa doença está sendo igual a água, você toma a dose daqui, aparece uma variante ali. É E, então a verdade. gente tem que continuar se cuidando em mês de agosto, para que muitos falam que é o mês do desgosto, não tem desgosto nenhum, né? É o mês do rei da terra, é o dono das doenças, mas ao mesmo tempo é aquele que pode aplacar e tirar as doenças das pessoas. Então, por favor, quem quiser, ó, já estou com a agenda aberta, e também vocês que não precisam só porque eu vou jogar para ganhar, né? Não, não. Né? Entra aqui, ó, o telefone dele está aqui bonitinho, aqui do Rio de Janeiro. Deixa eu ver se está certo. Luiz, 992-05-3348. Isso, certinho. Não fica mandando nudes para ele também depois de meia-noite, não, tá, gente? Vamos lá, cara, você ser tosco, que outro dia mandaram um negócio para mim, eu ficar apavorado, tá? Eu, ó, nem gosto de mulher. Começa por aí, tá? Então, fazer maluca. Ai, eu quero você. Eu me deixa. Eu já faço um e-boy, já faço uma pastral, já mando uma lua em Capricórnio da pessoa e acabou. O que é que foi, gente? Que o Jorge já está rindo ali, gente. O Jorge fez assim, o que que foi? Tereza, você escreveu uma coisa, um palavrão, Tereza, mas não tem problema não. Acho que é para todos nós. Ela é para escrever meu pai, ela escreveu meu pau. Não liga não que minha página, eu não estou nem aí para a hora do Brasil. Eu só quero ler o que a pessoa está escrevendo. Ramsés, bem-vindo, meu amor. Hoje vai ter sorteio, Luiz? Pai, com certeza. Vamos Olha sortear aí duas só, o pessoas. Ramsés falou que o quê? Que o horóscopo chinês é parecido com o horóscopo. Zodíaco pode influenciar na vida das pessoas? Ah, eu não sei. É, Aí você responde, Luiz. o horóscopo chinês, na verdade, ele serve, né, onde tem galo, búfalo. Ele é normalmente usado, ele é muito praticado no Oriente, tá? Aqui no Ocidente, as pessoas ficam mesmo é com a astrologia tradicional, mas ele é muito usado no Oriente. E também, mesmo sendo, né, do outro lado, né, você também pode se beneficiar, sim, pela. Hoje nós temos aí, vamos colocar assim, para cada tempo é um signo. Então, é o signo do leão, é o signo da serpente, do dragão. Então, mas Eu acho é muito usado no eu Oriente. Aqui no é, eu acho que eu fiz o meu, acho que era porco, um negócio assim. Eu e é acho que era muito porco, não tenho certeza não. influencia, mas nós estamos acostumados, e a maioria dos astrólogos estão acostumados mesmo a trabalhar com a astrologia tradicional mesmo, não do É, mas aí Oriente. eu acho que mas essa parte também, eu acho que ele tem uma certa mudança, né, também, né? Como eu te perguntei da outra vez, a pessoa que está, vamos dizer, nos Estados Unidos, ou até no Japão, vamos falar assim, como o povo leva até nas Olimpíadas, os astros, eles vão influenciar de uma outra forma por causa da região terrestre, né? Ou não? Não, se for o mapa natal, é a mesma coisa. Você pode estar nos Estados Unidos, os planetas estão em trânsitos, independente de onde você esteja, tá? Não tem problema nenhum, não, tá? Mas sobre o horóscopo chinês, ele é válido, mas normalmente, geralmente, os astrólogos aqui só usam o que a gente conhece: touro, Áries, Gêmeos. Entendi. Olha Tá bom? só, vamos então ao que você tinha me passado. Ai, gente, eu estou me coçando aqui. Vamos falar do seguinte: você me deu três temazinhos para hoje, então vamos lá com o primeiro tema, que é a compatibilidade no amor. O que que Isso. você tem para falar dessa parte de compatibilidade? Você vai falar de signo, você vai falar do quê? Vamos lá, Alex. Para você que está aí assistindo a live, agora você vai saber sobre compatibilidade. É muito importante a gente entender. E eu vou falar sobre essa compatibilidade através de um setor muito importante, que é os elementos dos signos. Tá? Você pode ver compatibilidade, Alex, através do. Dentro do mapa natal, você pode ver na casa 7, que é a casa do casamento, na casa 5,
que é a casa dos prazeres, dos romances, dos encontros. Vênus, onde está seu Vênus no mapa astral? Onde está o Marte, que é o planeta do sexo, Alex? Então você consegue ver... Qual é do sexo? Que... Qual é do sexo? Marte. Já quero Marte, já quero Marte, Marte toda hora, Marte todo dia. Alô, que a gente é velho, já quero. A pessoa? Eu estou de Marte em Marte. Eu tô de... Mas não tem nada, não. Vamos lá, continua. Então, e o que acontece? Só que você consegue ver a compatibilidade de um casal quando você estuda o mapa astral. Porque aí você vai ver todas essas nuances, todos esses aspectos que eu mencionei. Mas nem todo mundo tem acesso ao seu mapa astral. E como que a gente resolve, Alex? É através dos elementos. Ou seja, elemento fogo, terra, água e ar. Então, os signos são compostos pelos seus respectivos elementos. Você é do câncer, é a água. O Jorge, vou dar o exemplo. Posso usar o exemplo do Jorge? Dá. Dá, se for dar errado aqui para frente, senão, porra, Deus já estanca aqui mesmo. Fala. O Jorge é leão, né? Ele é do signo de leão. E ele é do elemento fogo. Ou seja, fogo com a água são elementos que normalmente, quer dizer, 99%, quando a gente vai avaliar se vai ter química, vai ter prazer, vai ter uma boa combinação. Signos dos mesmos elementos e signos que se complementam. Agora, câncer com leão, pelo elemento, ele não se complementa. Mas tem uma coisa mágica aí. Qual é a coisa mágica? Se ele tiver com muito fogo, com muita intensidade, você apaga o fogo dele. E ele, por ser fogo, ele vai esquentar o amor, ele vai esquentar a água. Então, você tem o elemento, não é aquele elemento que combina, né, na sua combinação energética, mas ele vai esquentar você. Então, vamos dizer que é meio caminho andado para química, para pele, para atração física, porque o fogo vai esquentar a água, que é câncer. Entendeu? Mas não tem aquela história que fala que os opostos se atraem? Aí não, seria isso também ou não? Né? Ele é fogo, não. E eu sou água. Taco, viu não. Fogo no rabo dele, eu jogo uma água para acabar de palhaçada dele. Ah, então não tem. Né? Na parte disso, você falou na parte astrológica, né? É, então vamos lá. Quem é o povo do fogo? Áries, Leão e Sagitário. Vai ter química perfeita com pessoas do signo de ar. Gêmeos, Libra e Aquário. Ou do mesmo elemento, um ariano com ariano, um sagitariano com sagitariano, um leonino com leonino, ou arianos com leão. Então, as pessoas que são do mesmo elemento, vai ter muita química, mas também é um perigo, porque quando tem a briga, sai fogo para tudo, para qualquer lugar. Se fosse dois cancerianos, já matava o outro afogado, então, né, por causa da água. Agora, tem pergunta aí, Jô? Agora, o povo da água, né? Câncer, escorpião. Ai, o outro povo da água fugiu, gente. Câncer, escorpião. Fugiu peixes. Agora da água. Né? Peixes, não. Peixe da água. Olha, eu que não sei, tô me metendo na história. Foi por dedução, né? Que peixe tá na água, né? Peixe da água. O que acontece? Então, eles vão combinar muito com o signo de terra, Alex, que é Capricórnio, Virgem e Touro. Então, por quê? Porque a água com a terra faz a argila, faz a lama, ou seja, é uma união que vai tender, preconiza a ideia de crescer, de criar uma união entre o casal, de durabilidade. E o signo de ar, né, que é Gêmeos, Aquário e Libra, com o signo de fogo, Áries, Leão e Sagitário também tem uma boa química. Então, a gente consegue, num grosso modo, Alex, ver essa questão dos signos se combina. Ah, estou paquerando uma pessoa. Será que tem química? Vê o elemento. Tá? Agora, a Lenira perguntou ali, ó. Capricórnio combina com escorpião? Combina, porque pelo elemento, terra com água. Ou seja, vai misturar a argila, quer dizer, é uma relação que tende à construção. A construir. Lenira, minha filha, então corre atrás desse escorpião.
corre, só toma cuidado porque o escorpião mata com o rabo, né? Você mata, morre, acabou. Tem pergunta mais aí? Já está na tela. Touro combina com qual signo? A Jussara Oliveira que perguntava. Touro combina. O touro, para. O que, que acontece? Agora tem uma outra lei na astrologia. E existe signo que é para casar, existe signo que é para transar, e existe signo que é para namorar, Alex. Não é todo mundo junto no mesmo único um signo, não. Tá? Jussara, então, seja mais específica. Você quer casar, você quer transar, né? Ou você quer namorar? Fala aí, Jussara. Você está touro gosta de. Libra gosta de transar. Touro gosta de transar, Libra gosta de transar. Na verdade, Libra gosta de transar com touro. Touro. Na verdade, é o signo de terra. Então, ele com virgem, então, a virgem é um signo lento, vagoroso, touro também é, mas touro adora ser paparicado. Então, na verdade, tem uma química legal. Deixa eu tirar. Já não põe ali, que aí eu não consigo ler. Não põe em cima, que senão eu não leio. Não, filho, não bota. Daqui a pouco eu vou me atracar aqui com o meu leão. Ué, não, gatinho, que eu tô tentando ler e não consigo que você coloca em cima. Jussara já tá toda animadinha, ela deu um kkk ali, que ela já sabe, ela já quer saber se ela vai transar, se ela vai namorar, se ela vai casar. Não sobe o troço, que eu não consigo ler. Ai, gente, eu não sei o que eu quero ler. Daqui a pouco eu vou me atracar com o signo de leão aqui, vai ser uma merda. Vamos Mas vem falar cá, do tem, quando, quando, vamos falar do tarô, então. O tarô? Esse é o tarô, ah, esse é o tarô dos anjos, da Mônica. Não, esse é o tarô do amor. Ah, tá, não é da Mônica. É o tarô do amor, muito bonito da Mônica, eu também, né, eu deixo ele guardado para as consultas, ele também é muito bom, muito lindo, esse tarô do amor. E o que eu vou falar agora? Você que está vendo a live, como que é a sua espiritualidade de acordo com o tarô baseado no dia que você nasceu? Vou fazer o seguinte, isso. Eu vou do 1, eu vou falar do 1, Alex, até o número 22. Quem nasceu no dia 23 em diante, você vai somar os dois dígitos, por exemplo. Eu nasci no dia 23. 3 com 2, 5. Então você vai ouvir com atenção que eu vou falar sobre o número 5. Quem nasceu no dia 24, tem 6. Então vai ser o quê? Vai ouvir com mais atenção o número, o tarô número 6. Tá bom? Por que só vai até o 23? Por causa das cartas mesmo, né? É, o tarô né, vai até o louco, né? Os 22 arcanos do tarô. Ah, tá, depois, tá. Só que quem faz aniversário dia 25, dia 26, dia 28, vai ter que somar e ouvir com atenção. Somar e abaixar, para fazer o número para dar o menor. Isso. Porque, por exemplo, na numerologia você só tem até o 11, né? Também, né? Isso, né? Tem a partir daí você soma e diminui, Isso mesmo, Alex aí, ó. Pode saber aí, não, porque eu nunca fui, assim, há muitos anos atrás, muitos anos mesmo, eu meio que me meti nessa história, só que eu peguei aquela tabelinha básica, né? De 1 ao 9, depois o 11, que o 11 é um número assim, meio específico, né? Das pessoas muito espiritualizadas e tudo mais, mas aí a partir daí você já contava, tipo 12, né? 1 e 2, aí 3, aí tu já vai lá pro 3, lá no começo, por aí. Gente, vão prestar atenção, então. Pega caneta e papel. Já pegaram, gente? Que a outra quer saber se vai casar, vai transar ou se vai ficar no lésbica. Tem alguma pergunta antes disso, Jorge? Por favor. Lê então, gatinho. Ah, olha, Merlane, aquário e câncer, então dá certo porque a gente é de água, né? Água com água dá bem, né? Só não, que se a pessoa aquário, fizer... Aquário é do signo de ar. Ah, é ar. É, perdão. E que câncer é água, é diferente do Jorge, gente, e o Alex. Por quê? O Jorge é leão, é fogo, o Alex é de água. Então, o Jorge vai esquentar a emoção, a água do Alex. Agora, já você que é de câncer, que é água, e o ar com água, o que que acontece? Dá borbulha. Então, dá um choquezinho aí. Tá? Não é uma relação muito... Não é uma relação muito... O povo de câncer não é muito, muito certa a cabeça, não, tá? Mas vamos lá, meu amor, vocês aí prestem atenção, daqui a pouco a gente vai responder algumas perguntas aqui. Mas preste atenção que ele vai falar de cada carta e como é que funciona cada uma. Vamos lá, meu amor, fala. Então, você que nasceu no dia primeiro, você é regido pela carta do mago. Essa carta do mago representa que você mete a cara, você faz de tudo um pouco, não tem tempo ruim para você. E você, o ideal é você trabalhar com independência, trabalhar por conta própria, tá bom?
Se você nasceu no dia 2, é a. Não, eu vou anotar também, tá louca? Eu, hein? Esperar chegar meu dia. Se você nasceu no dia 2, você é regido pela carta da papisa. A papisa representa a sabedoria, a calma, a pessoa que fala pouco, mas fala bem. Então você mostra que é aquela pessoa da reserva. É o homem, é a mulher muito maternal, muito paternal, muito família, muito mãe no relacionamento. Você que nasceu no dia 3 é regido pela carta da Imperatriz. A Imperatriz é a carta da mulher empoderada, que gosta das coisas caras, vai no shopping, só compra coisa cara. É aquela pessoa que usa a razão. É a mulher de negócio, é a empresária. Mas e quando isso acontece? Quando é no caso do homem? É a mesma situação? É um homem empoderado também? Ele é empoderado, é o homem de negócios, proprietário de negócios. Então, tá? Isso vai servir para os dois sexos, né? Isso. Tá. Tá. Só para eu anotar, gente, que eu estou anotando aqui. Não faz as bobas vocês não, tá? A gente tem que anotar, gente, depois esquece. E você agora, que é a carta do imperador, a carta do imperador representa a carta do poder, pode ser bem sucedido em tudo que você fizer. Normalmente, quem nasce no dia 4, na família, se tem alguém que nasce no dia 4, é o que vai se destacar na família, mas também o imperador é a carta onde fala que a pessoa é muito, ó, cabeça dura, um pouco difícil de aceitar. Difícil de aceitar as coisas, muito inflexível, tá bom? Mas o imperador é a carta do poder. E o Papa, se você nasceu no dia 5, você é regido pela carta do Papa. O Papa é a carta que mostra que você é todo certinho, toda certinha. Você quer as contas pagas antes de ontem, você quer tudo direitinho, é o dever, é dentro da moral, tá? O Papa é a carta do professor, do religioso, mas assim, que é tudo as contas pagas antes de ontem, tudo certinho para ele, tudo tem que ser tudo direitinho, tá bom? Vamos lá. Aí só ver como ele é. Eu, Luiz? Oi? No caso aí, no dia 5, e quem nasce no dia 23? Esse é no dia 5 e no dia 23, né, Luiz? Isso aí. Tá bom? Vocês agora estão se organizando, né, gente? Agora, porque tudo agora vocês vão saber. Depois 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, se liga, porque vai começar agora que vai servir para os dois, para o dia 5. Mas o 31 é o 4. Ah, o 31 é o 4, né? É o imperador. Agora é a carta número 6. A carta número 6 é a carta da arte. É a pessoa que tem dons artísticos. É a carta da música, é a carta da. Só que o problema do número 6 é da dúvida, né? A pessoa ficou muito indecisa, mas é a carta realmente do amor, dos encontros amorosos, é muito bom, mas tem que evitar de ter muita dúvida na vida. Decidir, é isso que eu quero e é isso que eu vou fazer, parar de dúvidas. Agora, se você nasceu no dia 7, é a carta do carro no tarô. O carro representa o quê? Que você toma as rédeas nas mãos. Você gosta de fazer as coisas do seu jeito. É líder. O carro representa a vitória. Agora, se você nasceu no dia 8, Alex, você é regido pela carta da justiça. A justiça é a carta do equilíbrio. É uma pessoa que busca ser muito justa. É a carta da harmonia. Mas não tem muito jogo de cintura. Quem nasce no dia 8, regido pela carta da justiça, não tem muito jogo de cintura. Ou é ou não é. E tem que ter cuidado. Por exemplo, a pessoa vai procurar um acordo de um emprego. Se ficar muito enrolando, a pessoa já quer logo cortar logo. Ó, vai decidir ou não vai? Fala logo, você quer essa bagaça ou não quer? Mete o pé. Tá bom? Normalmente, a carta da justiça está ligada para pessoas que trabalham com medicina, está ligado com administração, tá bom? E a carta, se você nasceu no dia 9, é o Eremita. Essa é a minha. Tá? O Eremita é a carta... O Jorge falou que é a dele. Olha... O Jorge falou que é a carta dele, porque é 27, né? 7, então, 7 mais 7, 9. 9. Então, vamos lá, gente. O Eremita é aquele que fala pouco, é aquele que observa, é calmo, prudente, tudo faz as coisas bem pensado, bem planejado.
evita tomar atitude precipitada, tudo é bem bolado, bem pensado. O eremita é a carta do silêncio, então ele vai falar pouco, reservado, muito reservado. E o número 9 mostra que você só vai ter sucesso na vida, só vai conseguir ter sucesso nos seus empreendimentos se você procurar algo fora da cidade onde você está, fora do teu bairro. Aí você vai ter mais chance de ter sucesso. Tá bom? Essa agora é o mesmo. Olha! A Regina Caputo está falando, Luiz, te liguei só da caixa postal. A Regina, ele está aqui, meu amor, falando. Você quer falar com ele agora, gata? Liga depois, gente. Liga já, mas depois, quando acabar, porque ele vai atender. Hoje, Luiz, tu não vai dormir, garoto. Estou só te avisando, tá? Não vou te dar colocar termo, não. Fala, porque coitado do outro está desesperado ali para a carta 11. A gente está na carta 10, né? Isso. Vai, gente, 10. Agora aqui, a roda da fortuna. Tudo nessa, na vida dessa pessoa é tudo rápido, mudanças rápidas. Mas sabia que o número 10 representa o número de Deus, tá? Tanto que o Salmo 91 da Bíblia, 9 mais 1 dá 10. Que é o número de Deus, em hebraico, Iod, que é 10. Então, essa pessoa é muito abençoada e tem traz um movimento, as coisas acontecem de forma muito rápida, prosperidade, tudo muito rápido, tá bom? Agora, se você nasceu no dia 11, é a carta da força, tá? A força é a carta que a pessoa tem força de vontade, tem querer, tem garra, é uma pessoa bonita, pode gostar de esporte, um homem bonito, uma mulher bonita. Só que o número 11 também... O Ivo estava louco para saber o 11. O 11, vai uma dica aqui. Se você nasceu no dia 11, concurso público, exames, fazer entrevista de emprego, serão muito bem sucedido se você procurar em outra cidade também como número 9. Em outra localidade, em outro lugar distante. Tá bom? E agora, 12. A carta 12 do enforcado. O enforcado é a carta da acomodação. Então, o que que acontece? A pessoa tem que ter cuidado de tudo reclamar, ficar acomodado, não ir para a luta, tudo é um problema. Então, tem que ter cuidado, tá? A carta do enforcado é a carta da estagnação, mas também é uma carta que diz que é para você olhar para o... Como tá vendo que o enforcado está com a cabeça para baixo? Tá vendo? Então, mostra que a pessoa precisa realmente olhar para o alto, tá? Com a cabeça para baixo, mas olhando para o céu, para reavaliar a vida. E agora a morte, número 13, a carta da morte. Se você nasceu num dia 13, é transformar. É aquela pessoa que está sempre se transformando, mudando, que está sempre tendo mudanças na vida. Ela faz transformações e a vida também traz muitas transformações para essa pessoa, tá bom? E a temperança, 14. A temperança mostra que a pessoa é o quê? Tem tempero, é o anjo da guarda, é aquela pessoa que na família está com problema, é aquele que vai lá, coloca panos quentes, tenta harmonizar, apaziguar. A temperança é a carta do bom senso, é a carta também do equilíbrio, do tempero. E agora, se você nasceu no dia 15, é a carta do diabo, Alex. É a carta do diabo. Mas a carta do diabo é uma carta boa, né? Aliás, olha, deixa eu só te contar rapidinho. Existe carta ruim? Não, né? Vai ter uma carta que talvez com uma energia um pouco diferenciada, mas não tem carta ruim, tem? É, na verdade, as cartas ela tem um lado positivo, por exemplo, a carta do diabo. Ela é a carta do gênio, quando a pessoa está muito raivosa com a vida. Então, uma pessoa que nasceu no dia 15, qual o lado positivo da carta? O lado positivo é que ela é muito boa para dinheiro, para trabalhar com finanças, com dinheiro, tá? Essa carta do diabo. Agora, o lado negativo é que ela pode ser uma pessoa muito temperamental. Quando sobe um fogo pelas ventas, a pessoa não explode. Entendeu? Então, o diabo é a carta das paixões, então é uma pessoa que é muito voltada para as paixões, para os desejos carnais, tá? E para o dinheiro, ela sabe lidar com dinheiro, ela vai saber trabalhar com dinheiro. Agora, todo. Só te contar o seguinte, só mandar um beijinho rapidinho para a Letícia Ortiz, que falou que é a primeira vez que ela está aqui. Uhul! Rio Grande do Sul! Bem-vinda, meu amor, bem-vinda!
Vamos lá. Agora, para você que nasceu no dia 16, representado pela carta da torre do tarô. A torre é a carta, no tarô é a carta do não, é a carta da destruição. Então, o que é que acontece? É a pessoa de mente aberta, tá? É a pessoa que vai adorar estudar, vai adorar aprender, mas a carta da torre pode dizer que a pessoa pode passar por muitas desilusões na vida, tá bom? Que não deixa E de ser um aprendizado também, né? verdade, Porque você verdade. toma E uns tapas na cara, você já dá uma organizada para não tomar na próxima vez. Você tem isso como uma lição de vida, né? verdade. E quem nasceu no dia 17, você aí nasceu no dia 17, você é regido pela carta da estrela do tarô. A estrela é a carta do dom da cura, você tem dom de cura. É a carta que você veio para o mundo para ser uma estrela, para você brilhar. É a carta daquela pessoa que nasceu no dia 17, Alex, ela é muito otimista. É aquela pessoa que ora, que se ajoelha, que se humildou para poder conquistar as coisas. Tá? E se você nasceu no dia 18, é regido pela carta da Lua. A Lua é a carta do ocultismo, da sensibilidade. A Lua tem a pessoa que nasce no dia 18 tem uma sensibilidade pro lado espiritual, tá? E aí vai ser super paizão, é a mãezona, a carta da Lua, altamente sensível. E a mesma coisa também. Se você está procurando emprego, se você está querendo fazer um concurso, você será muito bem, muito melhor sucedido se você nascer no dia 18 em lugares distantes, uma outra cidade. E você nasceu no dia. Tá só anotando, né, Alex? Se É, você nasceu no dia estou louco aqui para 19. chegar para o dia 20 logo, gente. Dia 20, Se vai, dia 19 ainda. você nasceu no dia 19, você é regido pela carta do Sol. O Sol é a carta da alegria, aquela pessoa que leva luz para as pessoas. O Sol é a carta do sucesso, do clarear a vida das pessoas. Então, tudo que você fizer vai dar certo. Tá? E o 20, Agora. o Alex, a Se carta falar que 20. eu gosto, gente, me mata é agora. Para, bora, A Natal. carta 20 é a carta do julgamento, dizendo que a pessoa que trabalha, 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 trabalha e pode sentir um pouquinho julgado e cobrado. Então, e também tem que ter cuidado para você também não ficar se cobrando e se julgando. Por mais que faz, as pessoas não reconhecem. Então, tem que ter cuidado. Eu vou, gente. O julgamento é a carta também da proteção espiritual. E você Pelo tem uma menos uma coisa boa, né? Que povo descontar, hein? E tem proteção espiritual, e você tem uma ligação kármica com a sua família, o julgamento. E também mostra que a sua família que você tem viveu em outras vidas. É, essa parte Tá eu bom? gostei. Agora, a parte que realmente eu me esforço, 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 e sempre alguém está apontando o dedinho na minha cara, eu nunca estou achando que eu estou bom o suficiente, né? Parece que as pessoas não me veem, pelo menos a parte da minha família é muito isso, sabia? Pois é, todo mundo me adora, né? Vamos dizer assim, da minha página, ai, você é maravilhoso, mas o povo mesmo que aí fala assim, ah, mas é porque o povo não te conhece pessoalmente. Eu falei, gente, mas eu sou isso aqui. Mas é isso, eu fico me sentindo mal exatamente por isso, porque eu consigo acessar várias outras pessoas que muitas delas eu nem conheço, mas as pessoas próximas a mim. Eu fico dando burro na água, sabe aquela coisa? Eu falo, mas as pessoas não conseguem me ver nem me ouvir. É estranho isso. É bem a carta do julgamento. Então, Né? eu nasci no dia 20. Então, a gente tem que procurar não se sobrecarregar de julgamento e de cobrança com a gente. Exato. Tipo assim, problema deles, né? Eles que É verdade. resolvam. Tem pergunta aqui E rapidinho, só agora. acho que. Bom, Ah, tem alguma pode falar. pergunta, Jorge? Alguém está se estressou? Alguém está certo? Não, não tem pergunta, não. O pessoal está só concordando. Tá tudo certinho. A A Leia falou o quê? Letícia A só Leia falou. Machado falou o quê? Eu sou gaúcha e te. É, sou gaúcho e te digo, Alex, te Ah, adoro. obrigado, meu amor. Estou gostando muito, pois jogo tarô também. Nasci 5 do 3. Segundo três já foi, então. Não, tá indo agora, daqui a pouco também, né? Vai voltar. Não, vai voltar, não, porque já foi lido, né? Não, 5 do 3 já foi. É, já foi, Não, porque já já é o tinha 5, 5. né? É igual a Letícia, que falou, ah, cara, tá esperando o 26. É, 26 é 26 o é a carta 9. 8. Não, menina. Ah, é, gente. Carta Oi, perdão, 8, eu né? vou começar fazendo aí com a parte de sabor. Ai, boa. Tá. Vamos lá. Agora, para você que nasceu na carta do mundo, é a carta 21 do mundo do tarô.
Ou seja, é a pessoa melhor do mundo, é aquela pessoa que ama de forma completa, o mundo é o sucesso, é aquela pessoa que realmente veio para o mundo para brilhar também, ter muitas conquistas. E o louco, o último arcano, 22, representa que a pessoa também mete a cara. Mete a cara o que quer fazer. O louco é a carta da liberdade, a pessoa que gosta de liberdade, gosta de curtir a aventura, que mete a cara, que não tem medo de nada, não quer saber. Ah, eu vou fazer uma coisa? Vai de cabeça, mergulha de cabeça, e é a liberdade. Gostaram, gente? Mas isso não quer dizer que a pessoa não seja responsável, né? Ela só não tem Não. medo de enfrentar, Isso vamos dizer, os desafios, né? aí. E aí, o povo gostou, alguém se identificou, não vai fazer a louca, perturbada. E a gente vai falar agora, meu amor, de quê? Das pedras, né? Dos Isso, eu cristais, vou é isso? falar. Isso, eu vou falar das pedras. É uma pedra muito boa, Alex. Eu uso essa pedra. Um grande astrólogo meu, Valdisson de Souza, da Rede TV, que está no meu Face, eu acompanhei desde que eu tinha 18 anos, ele deu essa dica, eu anotei, eu uso. Interessante que essa pedra, chamada Olho de Tigre, Amo. ela é uma pedra para atrair dinheiro, prosperidade, tá? Quando você está num momento difícil, pega essa pedra, compra essa pedra, coloca numa água com sal, depois você Deixa eu ver coloca se no eu tenho sol, alguma. alguns minutos no Vai sol. falando que eu vou tentar ver se eu acho ela por aqui. Eu tenho. Em algum lugar eu tenho. Peraí. Pode Você falar, meu coloca amor, que o povo tá. um pouquinho na água com sal, a pedra olho de tigre, e depois você deixa no outro dia alguns segundos no sol. Isso aí, ela é perfeito, olho de tigre. Aqui, ó. Gente, Perfeito. ela parece que ela. Essa daqui está meio fosca, mas olha, deixa eu ver se dá para colocar mais perto. Ela tem Isso, várias ela é camadinhas, ela é meio dourado. amarronzada, parece meio preta. Ó, dependendo do grau de luz, ela fica mais dourada. É essa daqui. Aproveitando, Isso aí mostrando minha mesmo. unha pintosa também, tá, gente? Então, Fira, continua, meu amigo. a pedra olho de tigre, ela é muito boa para atrair prosperidade, atrair energia do dinheiro. E outra coisa, você vai ter que, depois de você colocar ela no sol, né? Você vai colocar ela no bolso, lado esquerdo do seu bolso. Sempre usando o lado esquerdo. Agora, a mulher tem que usar ela com cuidado. Por quê? Porque a pedra olho de tigre, se a mulher usar, afasta os homens. Qual o nome da pedra, É, Márcia? Pedra de olho. Márcia, olho de Olho de tigre. tigre. Olho de tigre. Tá? A mulher tem que ter cuidado para não usar demais, porque afasta os homens, Alex. Tá? Peraí, aí vamos fazer a pergunta boba. E as lésbicas, então elas vão se atracar no olho, tipo os bofs aí perto dela, só pegar a mulher, né? Aí ela vai sair com uma roupa de olho de tigre. As fotos são de que é? Olho de tigre. Vamos, se tiver mais uma perna que você falar e eu tiver, eu já mostro aqui para o povo também. Então eu vou falar de uma forma rápida as pedras dos signos, tá bom? Áries Tá ótimo. é o rubi, mas rubi é uma pedra cara, né? É, não É, tenho e para a mostrar. é e a hemalita, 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 é, não, perdão, hematita, hematita é a Peraí, eu pedra acho que de eu tenho Áries. aqui. Deixa eu ver se eu tenho a matiza aqui. Porque eu Hematita. trabalhei muito, alguns anos atrás, eu trabalhei com. Ah, tá aqui, eu acho que a matiza é essa aqui, não é? Ela parece um ferro. Não, parece. Olha, essa pedra hematita, eu vou estar te devendo, que eu não conheço ela, nunca peguei ela, tá? Eu estou vendo só pela Mas parte teórica. eu acho que é isso. É, eu acho que é essa, porque ela parece um ferro. Mas se Hematita. não for também, Pegou gente, ela. pelo amor de Deus, coloca lá no Google e procura que vocês vão achar a hematita. Verdade. Hematita, touro, quartzo rosa, gêmeos, Calma olho de aí. tigre, Quartzo touro. rosa, esse daqui. Não, esse daqui. Não, Não, isso é esse daqui quartzo não é o rosa, não. quartzo rosa, não. Ai, vai. Não Quarto, tem touro, aqui. quartzo rosa, gêmeos, para você que é de gêmeos, o olho de tigre é muito bom, funciona muito bem, e ágata. Olho de Ah, é, tigre gente, e olha aqui, ó. ágata. O quartzo rosa é esse daqui, só que eu tenho forma Isso aí. de uma esfera, tá? Na Esse é o esfera. quartzo rosa. Deixa eu ver se dá para ficar. Tá bom para vocês? Olha. Porque eu tenho um monte de pedra em casa, gente.
Aliás, eu devia me perturbar, já logo tá com uma pedra na cara da pessoa, que energiza a pessoa e a pessoa já sai de ver minha vida. Vamos lá, continua. Qual é a outra? O signo de câncer é a ametista. Ametista para os cancerianos. Ametista. Calma, tá, ametista, até aqui, peraí. Ó, essa daqui tá meio Inclusive, quebradinha, tá? É uma Alex, drusa. eu vou aproveitar que você está com a pedra ametista na mão. Se você está com um processo na justiça difícil de resolver, você pega essa pedra, mentaliza. Primeiro você coloca ela numa água com sal, depois no sol, e você coloca essa pedra, isso aí, essa pedra ametista, em cima se escreve o número do seu processo, do juiz, e você coloca essa pedra em cima do papel, do número do processo. Não é a pedra que vai resolver o seu problema na justiça. Na verdade, é a sua intenção que vai ser fortificada com esses cristais que vai dar um bom termo, tá bom? Eu amo ametista porque também a ametista é uma pedra que faz ligação com o espiritual, né? De você conseguir se reconectar. Que dizem que a pedra também é uma das pedras do terceiro olho, né? Ela abre a terceira visão, a vidência. Isso. Joga o telefone do Luiz. A Ilma está pedindo. É o Vou quarto. já colocar o telefone de Luiz, porque eu não está querendo tacar uma pedra na cabeça de alguém. Ela está Vamos querendo lá. marcar Vamos lá. alguma Agora, coisa. Leão. Pirita. Pirita para os leoninos. Pirita. Não tenha pirita aqui, eu acho. Pirita. Virgem. Citrino. Espera aí, que Citrino citrino para. eu tenho. Calma. Calma que eu tenho citrino. Minúsculo aqui, mas é um citrinozinho pequenininho. Mas Eu eu tenho lá atrás, tenho ó. lá Uma atrás que se eu drusa. for. É uma drusa aqui. Não, mas eu tenho outra aqui também, ó. Que fizeram, me deram muitos anos atrás. Não sei se dá para ver. Ui, não vai dar para ver, não. Ó. Citrino, isso é muito bom. Citrino é Tem muito bom para as questões esse. financeiras. É, ó. E tem a drusazinha, Lindo, né? Citrino, ó. lindo, lindo, Alex. Muito bonito, Alex. Muito bonito. Meu amor, falou de pedra, eu sou quase que da família Flixson. Tem um monte de pedra. Olha, gente, meu jogo. Meu jogo tá cheio de pedra. Vamos. Lindo o jogo de búzios do Alex. Lindo. Lindo, lindo, lindo. Agora Libra. Libra, quarto rosa. Quarto Também, rosa. né? Escorpião. Jaspe, opala. Sagitário, topázio azul. Esse daqui é Jasper? Eu não Isso aí lembro. ele é verde, né? Ele é bem verdinho. É, eu não estou lembrando qual é o nome desse. O Jorge passando de cueca. Ai, o negócio é muito de cueca. As coisas ao vivo é uma Ó, bagunça mesmo, né, mano? escorpião é Jaspe, a opala, Sagitário, topázio azul, a Capricórnio, ônix, Aquário, Onix. lápis lazuli e peixe, água Olha, eu marinha. acho que o lápis lazuli, eu não tenho certeza se é esse daqui. Né? Entendi. Porque ele eu não Na tenho, é, verdade, porque eu tenho, eu só ele é um tenho outro contato, tom. só peguei poucos cristais nas minhas mãos, né? Tem muito, uma variedade de cristais, mas no Google Tem, tem. você consegue ver a foto dos cristais Eu para não sei, comprar. eu acho que é esse daqui, se Azul, eu não me lindo, lindo engano. isso aí. Lápis lazuli. Muito lindo. Provavelmente é isso mesmo. E peixes, água marinha. Na verdade, esses cristais, Alex, vai fazer o quê? Com uma antena captadora de vibração, tá? Se eu não me engano, eu acho que esse é uma água marina, mas é assim muito, já está meio velhinha, coitado. Porque ele tem uns tons diferentes também, né? E agora eu vou Aí. falar do incenso. Ah, não. Vamos Posso falar falar? de tudo. Hoje a gente vai defumar, vai comprar pedra, vai comprar tesouro, vai comprar tudo. Então, Gente, vamos me dá. lá. Ai, meu Deus, o Jorge veio para tacar pedra na minha cara agora, gente. Olha aqui. Esse é o quartzo fumê. Olha que Que. lindo. Esse daqui. Ai, tá todo molhado. Ai, viado, muito pesado. Esse aqui é um quartzo fumê, que ele também tira as energias negativas. Ai, segura, Jorge, senão a bicha vai se quebrar toda essa merda. Ai, cagou a mão toda. Esse quartzo, gente, a história é muito louca. Muito louca, não, muito, né, diferente. Nós morávamos em Santa Teresa, e onde que hoje, aqui no Rio, né, para quem não conhece o Rio, Santa Teresa, ali perto da Lapa, tem a escadaria,
Celarone. E na época ele era vivo. E eu, né, doido, trabalhando com o negócio, na época eu estava trabalhando um pouco com as coisas dos cristais, e desci e vi um monte de cristais. Tem outro lá na entrada de casa, também gigantesco, que é um quarto branco, né? E um quarto rosa pequenininho. E eu fui lá, achando que estava jogado na rua, fui lá, peguei. Gente, acho que ele era uruguaio, né? Ele veio quase dando a minha cara. Tá pegando o que é meu? Que não sei o que. Eu falei, gente, não sabia. Ele, para que você quer isso? Eu falei, não, porque eu estou fazendo agora um curso de pedras, né? E queria essa pedra para poder energizar e tudo mais. Aí o Jorge, já achando que o cara estava dando em cima de mim, o cara, entra aqui, vem aqui em casa, vamos tomar um café, o Jorge. Vai transar. Aí esse daqui eu comprei na época que eu fazia o Isso curso são ótimos. de cristais. São maravilhosos, gente. Um dos São ótimos. melhores cristais, gente, que a gente sempre fala, aqueles que eu até mostrei, eles parecem que eles foram polidos, mas eles não são polidos, não, tá? A natureza faz isso. Mas essas andrusas, elas são mais importantes, porque elas vêm, isso já veio da natureza, não foi criado. E aí a Verdade. gente vai aprendendo que tem os cristais, tem uns que são masculinos, outros femininos e outros andrógenos, por causa de um desenho específico. No próprio cristal, eu não sei se vai dar para ver, tem um tipo um losangozinho, que aí quando você pega o cristal, a ponta do cristal, ele vai ser andrógeno, vai ser o masculino ou o feminino. Gente, ainda tem isso, tá? Vocês ficam aí Até brigando com o negócio de sexo, até os cristais têm sexo, tá? Fala. Igor Uso e a Raquel Lobato falou que ficou faltando virgem. A pedra de virgem? Faltou pedra de virgem, Luiz? Virgem. Virgem é o citrino, eu falei. Ah, é o Virgem é o citrino, gente. citrino. Bom, agora o incenso, vou falar sobre o incenso. É, penso que se você tem uma loja, se você tem alguma empresa que está entrando cliente, muito bom você usar incenso de sândalo, tá? Incenso de sândalo, ele é ótimo para atrair cliente. O sândalo amarelo é melhor. E você vai ter que sempre usar o planeta Júpiter, que rege as quintas-feiras. Você acende na quinta-feira, que é dia de Júpiter, o planeta da prosperidade, do dinheiro. Acende lá um incenso, você vai ver como vai começar a movimentar os clientes. E se você quer limpar a tua casa, incenso de cânfora, incenso de mirra. Mas Adoro. o mais importante para a limpeza da casa é você pegar uns 10 incensos e você vai de um canto ou outro da casa, você vai orando e vai incensando. Em uma ponta e outra, você vai Pai Nosso, você vai fazendo Ave Maria. O importante é não parar de rezar. Se um ambiente está muito pesado, o incenso chega a apagar, Alex. E chega Sim, a já vi apagar mesmo. acontecer, sim. Sim. Tá? Acontece. E aí a gente queima, a gente acende de novo e vai orando. Vai passando em todos os cantos e depois no final você passa em você e pode apagar. Deixa só dar um atento, Luiz, de repente, né? Incenso, gente, só uma explicação que eu aprendi assim, tá? Você nunca assopra o incenso para apagar, né? Quando você acendeu, fica aquela brasa, você não dá aquela sopradinha, não. Você apaga o incenso, vou falar assim, a brasa, o fogo, sacudindo, que aí ele dá aquela apagada para só sair, ficar aquela brasinha para sair a fumaça. Porque tem gente que acha que incenso é igual a vela, né? Fez o foguinho, dá a soprada. Então eu aprendi assim porque você não usa o seu sopro, porque o sopro estaria tirando a energia desse incenso, tá? Só tô fazendo um complemento, tá, Luiz? Porque assim que eu aprendi na época, eu tava fazendo coisa de cristais. Então, acendeu o incenso, dá aquela sacudidinha, assim que aquela, né, que aquela chama, ela desaparece e fica só a brasa que vai ser a que vai sair a fumacinha mesmo. Porque se você deixar a brasa, o incenso vai fazer assim, ó, queima e não dá tempo. Tá bom? Tem pergunta aí, gente, antes que o Luiz fale mais alguma coisa? Ih, meu Deus, que... Ai, meu Deus! Fizeram incenso que derrubaram o Luiz, pelo amor de Deus, volta, gente. Enquanto ele não volta, tem perguntas aí, gente? Não, não tem pergunta. Gente, olha, vocês estão gostando, por favor, me falem aí, me dão um retorno. Vamos compartilhar a live. O Luiz deve estar voltando daqui a pouco. Gente, olha, o Luiz ele fez um mapa para mim, ele fez um mapa para o Jorge, ele fez uma coisa assim, bem, bem, bem substancial. Eu falo assim, tá, ele não entrou em nada, mas com certeza, quando ele faz
a consulta, né? E vocês podem entrar em consulta com ele. De novo, vou colocar o telefone aqui, vocês fazem a bobinha, pega o número, anota, entra em contato com ele. Né? Mas agora, gente, vamos fazer que nem eu sempre falo para as pessoas, né? Vamos ter um bom senso, a gente não vai ficar perturbando o menino depois de meia-noite, né? Que todo mundo precisa dormir, né? Ele não fica lá com luneta olhando para os astros para ver o que vai acontecer na vida da pessoa. Mas entre em contato com ele, marquem aí, agendem seu mapa astral, seu tarô. Eu não estou sabendo direito, mas provavelmente, se a pessoa for do Rio, ele deve fazer atendimento presencial. Se não, faz igual eu faço aqui com meus jogos, tá? Como ele já se predispôs, agora em agosto, as duas primeiras pessoas que marcaram em jogo comigo vai ganhar um mapa astral junto com ele, e é muito bom mesmo. As pessoas que já foram sorteadas aqui na minha página e lá no outro... Gente, ele está mandando mensagem para mim, mas não vou ter como atender. E aí vocês, por favor, entrem em contato com ele. Tá? O meu telefone está passando aqui embaixo também, para quem quiser marcar consulta comigo. Tá aqui bonitinho, de Bahia, passando lá. Jorge, entra, por favor, ele nos WhatsApp. Vou entrar aqui no meu, vou falar com ele. O Jorge vai tentar entrar em contato, porque eu acho que ele foi insensado, catapultado para outro hemisfério. Você gostou, Lourdes? Viu? Ele é muito bom, gente. O que o Thiago Gross falou, gente? Show. Já fiz muitas limpezas com defumação. É lindo demais o resultado. Gente, quando se fala de defumação, você pode usar os outros defumadores normais, mas o bom dos incensos, como ele ensinou, você não pega... Você pode até acender uma varetinha para dar um cheiro melhorzinho, né? Mais coisa para dar uma purificada. Mas se você for com a intenção realmente de fazer uma, né? Vamos fazer como se fosse o defumador, você pega aí umas 10 varetas mesmo. Assim como também em alguns outros lugares, você vai... Tá lá, Jorge, responde lá que ele tá lá. Ali no zap. E aí você faz, porque tem o que ele falou aí, gente? O que houve? Ah, estão sem energia. Ai, gente, a Light tá agora com essa putaria, gente. Tá sem luz lá também. Hoje nós ficamos aqui 5 horas sem luz. Oi, Luiz. Eu já vi aqui no do Alex. Ele tá sem luz, gente. Não, tá ok, tudo bem. Ele não vai conseguir voltar? Não, não vai conseguir voltar. Tá sem energia elétrica na Não, cidade tem dele. problema. Então a gente continua aqui e aí fala para ele que ele está obrigado a vir na próxima quarta-feira. É. Alex falou Se ele puder, que né, ele gente? vai continuar aqui sem você, tá? E na. Tá bom. E aí na próxima quarta-feira ele vai fazer de novo contigo outra live. Ele se vira, ele inventa alguma coisa, porque ele vai ter que. Se ele puder também, tá, gente? É, se você puder, ele falou para você se virar e inventar qualquer Gente, assunto então, aí, olha, na próxima coisa viva é quarta-feira ele esse vai te mesmo chamar que de novo. acontece, tá, gente? Caiu lá, hoje Tá também, bom? mais cedo, houve um problema Na de. próxima quarta-feira ele vai fazer outra live contigo. Pode ser? Fala que depois eu ligo para ele, Ele vai te então. ligar depois. Tá bom? Vou ter que me virar aqui Imagina, sozinho, tudo então. bem, Agora sem sim, problema não. Luiz. Valeu, um beijão, boa noite. Baixa ali, Jorge, para poder ver se eu consigo ler alguma coisa. Gente, perdão aí porque aconteceu. Hoje também é que aconteceu. O tempo virou, caiu um galho d'água, caiu um galho na rede do nosso condomínio. Nós ficamos quase 5 horas sem luz e aconteceu com ele também, então. Então, acontece, né? Nosso país ainda tem esse tipo de coisa. Né, muitos lugares aí a rede, a fiação elétrica, os cabos eles passam em cima, em outros lugares, na zona sul do Rio de Janeiro, por exemplo, já está tudo por debaixo da terra, também não quer dizer muita diferença, porque quando alaga tudo, para tudo. Tem alguma pergunta aí, gente? Não, pergunta não. O pessoal só está afirmando que faz com ervas, o Thiago faz o defumador com erva, que tem a ritualística do candomblé, diferente para limpeza e para purificação. Ah, o Igor Uso fala que a defumação é importante afumar seu pensamento positivo de quem está Exatamente, gente. fazendo. Eu vou aproveitar então esses ganchos, né, para dar uma diquinha para vocês. Não adianta, Ah, vamos falar assim. Lucy está aí, hein? Quem? Lucy Figueiredo. Oi, meu amor, bem-vinda! Bem-vinda, bem-vinda, bem-vinda.
Deixa eu falar, gente, não adianta você ter um cristal, não adianta você ter uma erva, colocar roupa branca, colocar fio de conta, bater cabeça nas paredes, pedir para orixá, para Deus e quem for, se você realmente não tiver fé. Como tem uma coisa que se fala muito e é certo, a fé remove montanhas, mas não vai ficar fazendo a maluca também, que colocar a mão na cabeça achando que vai tirar o Cristo Redentor do lugar. Não vai, né, gente? É uma metáfora, né? Não vai fazer a louca. Mas você, tudo que você fizer, faça com o coração. As pedras que foram passadas aqui, tá? E quem não viu, depois for assistir a live, são pedras que de fácil acesso. Qualquer dúvida, entra na internet, a boa internet é para isso. Né? Você não sabe qual é a pedra tal, o que é um citrino, o que é. Algumas pedras eu mostrei aqui, porque eu tinha muitas e muitas pedras. Algumas pedras eu já esqueci os nomes, mas são todas as pedras têm o seu poder específico. Por exemplo, um cristal desse que eu mostrei, aqui, que eu vou até pegar um outro, se eu tiver por aqui, que não sei se está perto. Mas, por exemplo, mostrar aqui para vocês. Isso daqui que a gente chama de ponta de cristal. Essas pontas de cristais, você pode, por exemplo, essa daqui, até vou ver se é masculina ou feminina. Não sei se dá para vocês verem. Essa parte aqui, ela vai especificar, dá dando para ver, Jorge, ali? Lá no coisa? Não sei se... Não. É melhor pegar um cristal maior. É, elas aquele maior ali. Elas têm, os cristais, eles têm uma coisa de masculino e feminino. Deixa eu ver aqui, ó. Ah, não sei se vai dar para ver, não dá porque é muita coisa. Aqui, nesse cristal, cadê, gente, a ponta do troço, que agora a bicha já ficou até cega. Ele vai ter, aqui, esse triângulozinho significa que ele é um cristal feminino. O masculino, ele vai ter um outro tipo de corte e um outro vai ter um losango que ele é, vamos falar assim, não é? Vai falar transexual, não é? Existe isso. Mas é um cristal que ele pode ter as duas energias, tanto a masculina como a feminina. Uma ponta de cristal dessa é muito bom. Você comprou uma ponta de cristal. Só dando uma dica, tá, gente? Esses cristais, eu vou até ver se eu consigo pegar aqui. Loja de Umbanda tem muito esse tipo de cristal, você tá vendo? Que ele é lapidado, parece até que é falso. Tá? Mas ele é um cristal lapidado. Só que o ideal é você ter um cristal bruto, não esses lapidados. Pode ter lapidado, Alex? Pode. Tá? Mas a natureza, ela por si só, já cria as suas lapidações. O que, que você faz com um cristal branco desse, já que a gente está nessa vibe de cristal? Vamos dizer que você tem um cristalzinho desse tamanho aqui. Você vai pegar na loja, comprou, leva, chega em casa, na hora que for, você vai lavar mesmo no tanque, pega uma esponjinha, passa, não põe detergente, não põe nada, só lava mesmo. Lavou, se quiser, você pode esfregar um sal nele para tirar a energia, tarará. Coloca esse cristal dentro de um copinho, vamos dizer, um cristal desse tamanho, tá, gente? Se for maior, não vai ter copo certo, né? Vocês colocam ele dentro de um copo com água, de preferência uma água filtrada, e deixa esse copo do lado de fora de casa, para ele pegar toda a energia da lua à noite, óbvio, e de manhã ele já vai pegar os raios solares. Evitar que passe de meio-dia para não, vamos dizer assim, queimar a energia do cristal. Então, é igual aquela câncer de pele, até 10 horas, deixa ele ali. Tirou o cristal, pode jogar água fora, de preferência joga numa planta, alguma coisa assim. Você energiza esse cristal com seus pensamentos do que você deseja. Por exemplo, eu quero proteção, eu quero defesa e tudo mais. Você mentaliza nele que você está recebendo proteção, que ele vai ser o seu escudo, que ele vai evitar que energias negativas vá até você e tudo mais. Jorge, tira isso que eu não consigo nem me ver. Depois a gente lê. É, eu já marquei isso aqui que é para você ver que é um assunto importante. Sim, sim, sim. E aí, o que a gente faz? Você passa a carregar esse cristal com você. Não pega um cristal, por exemplo, desse e joga dentro da bolsa não, tá, gente? Mulher tem essa mania, joga tudo dentro da bolsa, no final você não encontra nada. Se você for colocar dentro da bolsa, envolve ele num saquinho branco. Ou então carregue junto com você no seu corpo, né? Vamos dizer, num sutiã, pode ser, gente, esquisito, mas pode colocar no sutiã, numa calça, né? Num lugar que esteja sempre em contato com você. Lê, Jorge, lê antes que o Jorge me bate. Vamos lá. É o Jonathan Maia de Lima. Boa noite, pai Alex. Fala, meu amor. Meu nome é Jonathan. Eu sou filho do falecido pai Hugo de Chapanã e sou autista. Eu não consigo retomar minha vida espiritual
porque não tenho condições financeiras e também porque é muito difícil para a minha condição de vida. Eu sou do Fórum de Oxaguian e fui iniciado em 2009. Depois que meu pai faleceu, em 2010, eu não pude mais dar continuidade, porque realmente sou autista e não tenho condições de tomar essas obrigações sozinhos. Eu não sei se o senhor vai ler minha mensagem. Uhum. Aí ele não continua. Ele provavelmente deve estar precisando de algum tipo de ajuda, né? Ô, Jonathan, continua aí, meu querido. O Luiz entrou ali, tá, gente? Acabou a energia do Luiz, gente. Ele não tem cristal para isso tudo. Luiz, a gente entende, tá? Ô, Jonathan, a condição de ser autista, tá, meu querido, é uma coisa mais delicada, né? Mas eu acredito que se você, tendo fé nos seus orixás, que é isso que a gente tem que ter, o mais importante, né? Independente do seu autismo, pelo que me parece, você é uma pessoa que tem fé. E a fé que é importante. Seu pai é falecido, ok, mas você não teria como você ter contato com outras pessoas da família espiritual desse seu zelador? Ou então, de repente, um próprio irmão de santo mais velho que você, nessa casa, né? Eu não sei se foi desfeito ou não, mas você pode continuar, você pode continuar, dar continuidade na sua vida espiritual, não necessariamente sendo obrigado a dar suas obrigações, tá? Gente, eu vou explicar uma coisa para todos vocês. Obrigação é uma coisa boa, né? Mas aquelas pessoas que não podem dar suas obrigações, elas não têm que ficar desesperadas que a vida dela não vai andar porque não está dando obrigação. Temos que entender que o orixá sabe de todas as coisas. Então, se a pessoa, por uma questão de recursos financeiros, ou uma questão de logística, vamos falar assim, ou uma questão pessoais que não possam dar uma obrigação, o orixá não vai matar a pessoa, não vai fazer a pessoa passar mal por nada disso, não. Você tendo fé e tendo alguma coisa, vamos dizer, até aquelas pessoas que não são iniciadas no candomblé, né, ou não tem nada dentro do candomblé, mas tem uma fé em um determinado orixá, gente, uma vela e um copo d'água, isso a pitada diária de fé, você vai conseguir as coisas que você precisa. Então, Jonathan, se você quiser, tá, meu querido? Meu telefone está passando aqui embaixo, eu não vou dizer para você que eu vou dar a sua obrigação, até porque também não vou poder, mas se você quiser conversar comigo, tirar alguma dúvida, né? Ou mesmo, gente, isso aí serve agora para todas as pessoas. Esse meu telefone que eu coloco aqui, que eu disponibilizo, não é só para marcação de jogo, nem para pedir para comprar camisa, não, gente. Eu criei esse zap para poder me comunicar com vocês, para vocês ficarem mais perto de mim, para a gente trocar ideias, alguém que tiver alguma dúvida, alguém que está querendo se iniciar ou entrar no candomblé, no que for, e não conhece alguma coisa, o que eu puder falar para dar uma ajuda, um conselho, eu vou dar, gente. Coisas que eu não sei, eu não vou ficar inventando. Então, vocês que têm essa percepção, né? Vocês que me seguem já há muito tempo sabem que eu não faço nada em prol de querer ganhar dinheiro às custas das pessoas. Eu coloco e disponibilizo o meu jogo de búzios porque também é uma ajuda, né, que eu tenho, vamos falar, financeira, que não é nada de absurdo, gente. Para todas as pessoas, eu deixo muito claro, é R$80 o meu jogo. Ah, é caro, não tem dinheiro. Gente, mas olha só, se a pessoa realmente, por uma questão de necessidade, e eu realmente no jogo eu perceber que a pessoa precisa, eu vou fazer minha parte de caridade. Sabe, mas também tem gente que é tosca, que acha que é, não, vou fingir que eu preciso, não sei o quê, e não é bem assim. Já de antemão, eu vou já deixar bem claro para vocês, eu vou disponibilizar no mês de agosto todo, não segunda-feira, porque segunda-feira já tem uma função, que é dentro do meu barracão, toda segunda-feira vai ser feito uma reza para o meu pai Obaluaiê, dentro do meu barracão, do barracão do meu pai de santo. Então, se vocês também quiserem que o nome de vocês estejam nessas orações, vocês podem colocar até aqui pelo zap, né, que eu levo, né, escrevo o nome de todo mundo e na hora lá a gente coloca junto com as pipocas para que todo mundo tenha uma proteção de nosso pai, meu pai, o Baluaê, né, que nos afaste das coisas ruins, negativas de saúde e tudo mais. Tá? Nada é milagroso, gente. Não é porque a pessoa, né, coloquei e a pessoa vai ficar saudável. Ela pode ficar saudável conforme o merecimento de cada um. E também, então, eu vou, a cada uma, toda semana, até o final de agosto, eu vou dar um jogo de búzios meu de graça. Como é que vai ser isso, gente?
Eu vou chegar na página, tá? Para não ter um quebra-quebra, tá? Eu vou colocar, vamos dizer assim, numa segunda-feira. Olha, gente, amanhã eu tô com horário aberto da hora até hora. Quem realmente for a primeira pessoa, né? E entrar em contato comigo, ou melhor, todas as lives que eu fizer, eu vou falar, olha, gente, a partir de agora, eu vou, vamos dizer assim, sortear uma pessoa para jogar comigo na próxima semana. Vamos falar assim, tá? Então, hoje é a última Hoje é a quarta-feira, né, última semana do mês de julho. gente? Então, vamos fazer o Já a seguinte? partir da semana que vem já É, começa. então, vamos fazer o seguinte, gente. Olha só, eu sei que o Luiz, ele não vai se opor. Tem alguma pergunta aí, Jorge? Tem pergunta não, mas tem uma participação do Thiago Gross. Ele está falando que é para você. Bora fazer uma live juntos uma hora? Sou sacerdote de Umbanda Sagrada. Seria ótimo trocarmos conhecimento e quebrar tabus. Estou à disposição. Tiago, você entra em contato comigo pelo Zap, tá bom? Daqui da página, tá passando aqui. Gente, vamos fazer o seguinte. Eu sei que o Luiz não vai se opor. Eu vou fazer um sorteiozinho agora rápido para um mapa astral dele, que ele sempre fala que pode fazer dois. Ah, quem E foi? deixa eu só ler aqui o da Raquel Lobato. Sinceramente, Alex, minha vida deu uma mudada para melhor depois do seu jogo. Ah, Não sei obrigado, meu quantas amor. outras pessoas, mas a minha vida deu uma mexida. Fico feliz, ô Raquel. É o que eu digo o seguinte, tá? E eu falo, vou falar para você como a gente conversou. Eu não lembro especificamente, tá, gente? Eu já joguei para tanta gente. Perdão, Raquel, perdão de coração. Deixa eu ver até aqui no meu caderninho, né, gente? Que eu tenho o nome de todo mundo. A pessoa que não me está me devendo, a louca. Mas. Ah, tá. Vê como é que acha rápido. Gente, meu jogo não é de adivinhação, meu jogo não é para falar qual vai ser o seu futuro, meu jogo é faz interpretações daquilo que a pessoa está perguntando. Por exemplo, a Raquel perguntou assim: ah, eu fico ou não fico com aquele cara? Um exemplo, tá, gente? Não foi isso, tá? Mas vou dar um exemplo. Nas caídas do jogo, eu vou fazer uma interpretação se aquele relacionamento pode ser ou não favorável ou não, e o que que pode, né, nesse meio caminho, pode acontecer. Gente, nada é, tudo pode ser mudado. Não existe uma coisa específica, você vai fazer assim que vai dar certo. Existe N fatores, porque a partir do momento que você fica sabendo vamos dizer assim, de uma determinada situação, você tem a opção de mudar ou não aquela situação. Então, o meu jogo não é de adivinhação, o meu jogo não é para falar que se a tua vida está certa ou não está. O que foi, Jorge? Que já está rindo? Estou rindo do Thiago. Bah, mas meu nome falado com voz de radialista, fiquei até emocionado agora. Axé, meus Pois é, gente, irmãos. é a voz de Jorge. Gente, vamos então fazer o sorteio aqui do mapa. Vou fazer a pergunta aqui. A primeira pessoa que responder aí vai ganhar o mapa. E eu já de antemão, então, já que o Jorge me alertou disso, eu já vou sortear também um jogo meu, tá? Para a próxima semana, na terça-feira, tá bom? Só que, gente, olha só, vamos entender, tá? Estou falando que seja para uma terça-feira, mas óbvio, se eu tiver outros horários já marcados, aí eu não vou poder encaixar a pessoa. Eu só vou poder encaixar no horário que eu tiver disponível, tá, gente? Não fazendo uma maluquinha sobre carta, se você ganhar, você vai ter que me dar. Então, vai ser quando eu puder encaixar a pessoa, que provavelmente vai ser dentro da mesma semana, até porque para eu poder sortear outra pessoa. Vamos lá para a pergunta para ver quem responder primeiro aqui, que o Jorge lê ali o nome. Vai ganhar o mapa astral do Luiz. Deixa eu ver. Uma pergunta difícil para o povo ficar se lascando aqui para saber. O que foi comemorado agora no domingo? O que foi comemorado no domingo? É o Dia Nacional. Tarará, tarará. Tá? Então vocês aí respondem. Vamos, gente. O que foi comemorado aí no domingo? Um dia importantíssimo. Perdão, foi domingo não, gente. Foi que dia que foi comemorado, gente? Que dia que eu. Foi na quinta-feira. Não, perdão, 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 perdão. Não, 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 não. Eu fiz besteira. Isso! Acertou. Raquel, você acertou, tá, meu amor? É dia dos avós, tá? Que também eles colocam como dia de nanã. Mas aí você colocou, você jogou domingo.
Aí o Igor Uso respondeu, dia de São Cristóvão. É dia de São Cristóvão? Foi dia de São Cristóvão, no domingo. Então, gente, eu me lasquei que eu fiz merda, falei tudo errado, mas tudo bem. Igor, meu querido, faz o seguinte. Igor Guzo. Igor Guzo, é. Igor, faz o seguinte, meu amor. Telefonezinho aqui do Zap está passando aqui embaixo. Tá? Aliás, você que ganhou nem vai precisar, tá? Tu faz o seguinte. Anota o telefone do Luiz aqui, ó. Tá? Ó, o telefone dele tá aqui. Você vai falar, ô Luiz, eu ganhei o sorteio, que provavelmente o Luiz deve estar por aí, então ele vai ver que você ganhou, tá bom? Tá tudo certinho, o Igor? Tá entrando em contato com ele, tá? Você entra e já fala, olha, eu ganhei o sorteio do Alex. O sorteio do meu jogo, gente, vamos então fazer uma pergunta específica. O que eu pergunto, Jorge, para dar trabalho para o povo? Pelo amor de Deus, não se enrola agora, que é para não deixar o povo Pois é, enrolar, para né? Porque o o povo não povo está ficar louco, né? revoltado, já está cortando os pulsos na live. Não, não corta pulso, não, gente. Não corta pulso, não. Ah, tem uma pergunta bem bobinha mesmo. Quem souber, bom, quem não souber. No, na Umbanda, olha, presta atenção. Na Umbanda, quem é sincretizado na Umbanda com Santana? Santa Ana. Quem é o sincretizado na Umbanda como Santana? Orixá, né? Qual orixá, gente, que é sincretizado como Santa Ana na Umbanda? Responde aí. Alguém já escreveu alguma coisa lá em cima? Então, abre. Travou o quê, gente? O que travou? Tô travado, gente. Lá, já a Letícia Ortiz já respondeu. Letícia. É isso aí, Letícia. Nanã Muruquê. Letícia, namoro o quê? Letícia, você, por favor, tá? Agora você entra em contato depois aqui com o meu zap para a gente marcar, tá? Que aí a semana que vem você já vai ter o meu jogo. Eu faço o jogo para você, vou jogar de graça. Gente, quando fala jogar de graça, fica feio, né? Parece que é uma coisa de mercado. Sempre explicando para todas as pessoas, tá, meus amigos? Eu já ouvi muito isso. Ah, você é meu amigo, por que você não joga de graça para mim? Jogo de buzo nunca, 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 nessa vida nem na outra, pode ser feito de graça. Um atento. Não pode ser feito de graça como eu estou fazendo, mas é um compromisso meu que eu assumo junto ao meu orixá, que essa pessoa que eu vou sortear toda semana, para a próxima semana, né, que é o caso agora da Letícia. É um acordo que eu fiz com o meu orixá desde sempre, desde que eu tomei minha obrigação, de poder ajudar as pessoas, de poder fazer um momento de caridade. Ah, Alex, mas por que dos outros dias você não faz de graça também? Gente, se eu for ficar fazendo jogo de graça direto, eu não vou fazer outra coisa na minha vida, porque as pessoas vão ficar me procurando e tudo mais. Então, eu quero que vocês entendam isso. Eu faço, vamos dizer assim, uma troca com a pessoa, eu vou dar o que elas precisam e eu vou querer receber em troca também. Por quê? Eu disponibilizo meu tempo, eu disponibilizo porque eu não só jogo, eu faço outras coisas para o meu orixá e faço algumas outras coisas com esse dinheiro também, porque assim me foi falado para eu ter que fazer uma parte dessa minha paga, vamos falar assim, no meu jogo. Eu faço umas outras coisas que não veio caso, porque não é não gosto de ficar fazendo essa coisa, vamos dizer assim, um exemplo, né? Sabe esse povo que fica fazendo marmita para entregar na rua e chega lá e fica tirando foto? É um tipo de situação que eu não gosto de fazer, mas eu tenho um compromisso de separar uma parte do dinheiro do meu jogo para fazer uma determinada coisa que não vem ao caso. Quem tem e recebe sabe o que é, mas então é isso. Então, meu jogo é isso. Eu cobro R$ 80. Quem quiser jogar, mas então Letícia ganhou para a próxima semana. Letícia, entre em contato comigo, por favor, aqui no Zap da minha página, para a gente fazer a marcação bonitinha, direitinho, tá? A gente vai ver o melhor horário que eu posso te encaixar, se eu não tiver outros jogos aqui, para a gente ter esse jogo para você, tá bom? Assim como também fiz um sorteio lá na página do Herança, e a pessoa também jogou comigo, não tem problema, gente. Eu não vou ficar enrolando ninguém, tá? Pelo amor de Deus, né? Que eu fiquei
pau da vida com uma outra situação, que a pessoa foi sorteada lá e a pessoa ficou enrolando até hoje não jogou. Comigo não acontece isso, porque eu tenho minha cara tapa para mostrar que eu sou uma pessoa, né, pelo menos digna, né, de meter e falar, ah, gente, se não deu por algum motivo, enfim. Tá bom? Tem alguma pergunta aí, gente? Alguma coisa? Alguém me xingou aí? Alguém falou que eu não sou feio? A gente só está falando que a primeira vez dela na live ela já ganhou um jogo. Amor. Obrigado, viu, Letícia? Pai. Então, Letícia, você faz isso, tá? O telefone do Zap da página está passando aqui embaixo. Você me chama, eu só vou pegar mesmo seu nome completo e sua data de nascimento, que aí eu faço umas coisinhas pequenininhas, né? Nada demais também, não sei o quê. Então, a gente se acerta, tá bom? Olha, gente, já passou o tempo da live, já tem uma hora e pouca. Tem mais alguma coisa aí, gente, para falar? Jonathan voltou. Vamos lá saber o que o Jonathan falou. Fala, lê aí, que eu não estou conseguindo ler, sombra. Quando o senhor fez a sua obrigação, foi porque o senhor quis, no caso, correto? Mais ou menos. Não foi porque eu quis, né? Foi porque houve, ô Jonathan, uma, vamos falar assim, uma onda de situações onde que as pessoas me chamavam de pai de santo sem eu ser, né? Porque eu não tinha minha obrigação de 7 anos, então eu não poderia ser considerado pai de santo, enfim. Aí, mas como houve essa mobilização dos meus seguidores, todo mundo, sei que acabou que meu orixá me deu esse caminho para eu poder tomar obrigação. Tá, mas já vamos lá. Continua. Te sigo tem um tempo já, pai. Me lembro de todas as coisas que o senhor pediu de ajuda para sua obrigação de 7 anos. Acredito que nós fazemos santo porque temos um trajeto com nossa espiritualidade. Com certeza. O senhor me dê a gor e meu pai Oxalá abençoe sua vida. Quando eu regularizar minha obrigação, nós falaremos novamente. E eu não tenho mais contato com meus irmãos de santos, porque meu pai faleceu em 2010. Sim, Jonathan, ok, mas você não tem mais contato porque ele faleceu, mas os seus irmãos fizeram o quê? Eles sumiram, foram embora. Mas, meu irmão, você só me responde uma coisa. Qual a obrigação que te falta tomar? Porque a única coisa ruim, Jonathan, é que hoje em dia as pessoas estão muito mercenárias, vamos falar assim, né? E você encontrar uma casa onde que realmente não seja cobrado esse monte de coisas de chão, de teto, telhado, ar-condicionado, cavaquato, que o povo quer cobrar 25, 30 mil, 40 mil reais para dar uma obrigação numa pessoa, realmente é complicado. Eu não sei de qual sua cidade, mas eu desejo sim que o Oxalá lhe abençoe muito, que você tenha um caminho muito bom e que você consiga encontrar, porque quando o orixá também quer, ele dá um caminho para a pessoa, né? Ele dá uma diretriz para que a pessoa encontre uma boa casa, que pelo menos que seja uma casa para que a pessoa, né, retome essa energia de volta, porque a obrigação também é isso, né? Você vai estar alimentando a sua energia e está alimentando também a energia cada vez mais do seu orixá para que ele fique mais próximo de você. Então, eu desejo que realmente Oxalá lhe abençoe com isso. E, meu amigo, se você precisar de conversar, o Zap da página está aqui, a gente conversa, troca uma figurinha, né, o que eu puder te dar de um auxílio, de alguma coisa, e se você precisar, de repente, ah, encontrei uma casa, preciso de uma ajuda das pessoas, como hoje está, gente, eu coloquei aqui na página, que uma menina hoje me procurou. É uma lista pequena, gente. Ela já conseguiu uma parte lá, é uma lista pequena. Ela só precisa montar alguns IBAs. Então, não custa a gente fazer a nossa parte. Tá, gente? Eu tive essa ajuda quando eu fui tomar minha obrigação de 7 anos. É que eu falo, não tive vergonha, nem pudor algum de colocar minha cara na minha página, pedir ajuda das pessoas, recebi dinheiro o suficiente para comprar a lista que eu precisava comprar. Então, eu acho que assim, uma mão lava a outra. E por causa dessa obrigação que eu consegui dar de meus 7 anos, com a ajuda de muitos e muitos e muitos seguidores, eu fiz um compromisso com o meu orixá. E todas as pessoas que forem tomar suas obrigações e que eu puder, naquele momento financeiro, ajudar aquela pessoa, nem que seja com 5, 10, 20 reais, como eu fui ajudado, eu farei. E se eu estiver próximo, farei mais ainda. Vou lá, canto, bato palma, faço uma comida, o que eu tiver que fazer, se eu estiver próximo daquela pessoa. Se eu não tiver, eu vou usar da minha influência, da minha cara, do que for, para pedir sim, gente. Porque pedir ajuda para uma feitura, tirando aquelas pessoas que são safadas do cacete, mas assim, todas as pessoas, elas sempre vão pedir.
né, que peça para ter ajuda dos seus irmãos da sua casa, se não tem, pede para fora. Eu, particularmente, não tive ajuda de irmão nenhum da minha casa, nenhum mesmo, não estou desmerecendo ninguém, mas eu tive ajuda de todos os meus seguidores. Houve um bafafá na época por causa disso, que falaram que era ridículo eu ficar pedindo dinheiro para os outros para poder tomar obrigação, como se isso não fosse um costume também dentro da casa de todas as pessoas. A grande vantagem que eu tenho, os seguidores como vocês, que me amam, que me respeitam, e eu procurei ser o mais transparente possível. Tudo que eu comprava, eu mostrava que eu tinha comprado, mostrava a nota fiscal de tudo, porque eu sou assim. Não é porque à toa que eu inventei, né, esse nome, Alex ou tão sincero, mas é porque realmente eu sou desse tipo. Então, vocês, também disponibilizando, tá, gente? Agora, a partir de agora, para todos vocês que estão me vendo, que estão aí compartilhando e que vão ver depois, vocês que quiserem tomar suas obrigações de santo, tenham consciência, gente. Eu vou fazer a minha parte e eu espero que vocês façam a parte de vocês também. Todos vocês que precisarem de ajuda para uma obrigação de santo, coloquem suas listas, mandem para mim, que eu vou colocar na minha página. Olha a responsabilidade. Antes eu estava jogando lá no grupo da página, mas agora eu vou passar a colocar na minha página esse mês de agosto inteiro, né? Porque é o mês do meu pai, é o mês que eu me dedico mais ainda a poder dar alguma contribuição com a minha imagem, com a minha cara feia, para poder fazer uma ajuda às pessoas. Porque eu não estou dentro da religião para ficar cultuando só meu orixá, não. Eu estou dentro da religião para ser uma pessoa que possa levar, de alguma forma, de algum jeito, alguma coisa para alguém. Então, se eu puder, com a minha imagem, com a minha contribuição, ajudar alguma pessoa que precisa se iniciar, ou tomar obrigação, ou qualquer coisa que seja, mas que sejam pessoas sérias, tá, gente? Porque é aquela coisa, não vai estar enganando a mim. Vocês podem até enganar a mim, enganar a meus seguidores e tudo mais, que vão lá, de repente, dar 5, 10, R$ 20, R$ 200, como eu ganhei R$ 200 de uma pessoa só, e outras pessoas me deram também uma quantia até mais volumosa, mas assim, então, quando eu recebo essas coisas, eu recebi esse dinheiro, eu tinha um compromisso com o meu orixá. Então, a pessoa que, de repente, fizer a maluca, que, vou falar que vou tomar obrigação, vou ficar rica, e depois eu estou aí indo para a Praia de Ramos, né, para Guarapari, é um compromisso que você vai ter com o seu orixá, com a sua entidade, sei lá, com quem quer que seja, que você está dizendo que vai tomar obrigação, tá? Você não vai estar enganando nem a mim, nem aos meus seguidores, tá? Mas eu vou fazer a minha parte de poder ajudar e você pedir ajuda aos meus seguidores. Então, por favor, vocês que eu já coloquei hoje lá na página, vê se vocês podem dar uma ajuda para essa menina. É pouca coisa que ela precisa. Ela precisa montar, se eu não me engano, acho que são 3 ou 4 ibás. Ela precisa entrar para tomar obrigação, ela é ECED, e o filho dela vai se iniciar para Oxalá. E o filho dela está com problema de saúde e que foi visto no jogo de Búzios, e que eu acredito que o jogo de Búzios não mente, e que a criança ela precisa passar por essa obrigação antes de fazer uma segunda operação, porque ela nasceu com um probleminha congênito no estômago, tá? Então eu peço, por favor, a todos vocês que são meus seguidores, né, e que vocês que compartilham em minhas lives, você dê essa ajuda para essa irmã. Porque, para mim, todos vocês são meus irmãos, meus queridos, meus meninos e meus meninos. Tem alguma coisa aí para falar, Jorge? O Thiago Gross, eu não sei se é uma pergunta ou se é uma afirmativa, mas acho que é pergunta. Quanto tempo falta para você estar 100% pronto para se tornar um babalorixá, se é esse seu objetivo? Eu não sei se é uma pergunta para você ou se é no âmbito geral. Ô, Tiago, não existe o 100%, porque por mais que você se torne um babalorixá, você nunca vai estar sabendo 100% de tudo. A gente morre sem saber. Mas, segundo a doutrina do Candomblé, você pode se tornar um babalorixá depois que você dá seu Odoegê, que é os seus 7 anos. Só que essa coisa de questão de você ser ou não ser um babalorixá, isso vai ser visto no jogo se o seu orixá vai te dar esse cargo de sacerdócio. Porque nem todas as pessoas que tomam seus 7 anos têm o seu sacerdócio de abrir uma casa. Meu caso específico, o meu, foi falado no jogo que o meu orixá disse que neste momento que eu tomei meus 7 anos, ele não estaria me dando o cargo de abrir a minha própria casa. Eu recebi um cargo dentro da minha casa de Babá Ebé, que é um cargo de responsabilidade também, de cuidado, de recepcionar as pessoas, de organizar as coisas dentro da casa, mas que também não me impediria de ter um filho de santo dentro dessa casa que eu estou. Mas dizem também que pode acontecer, se eu vier a tomar meus 14 anos, pode ser que meu orixá mude, porque, na verdade, a gente é regido pela vontade do orixá e não a nossa. O que acontece por aí é que tem muita gente que não quer saber se tem ou não tem cargo.
Achou que tem seu, já tomou seus 7 anos? Quando já está com 3 anos, já está comprando terreno, tomou 7 anos, mete o pé na porta e sai abrindo o barracão. E aí depois, as pessoas que fazem isso, elas podem até, durante um bom tempo, ou até a vida inteira, né, serem pessoas prósperas, né, e dar prosperidade para as pessoas. Mas se não for de mérito delas, né, como muitas pessoas querem ter cargos de pai de santo, mãe de santo, só para dizer, para ter um suposto poder e de ficar fazendo um monte de merda na cabeça dos outros, orixá um dia vai mostrar para aquela pessoa a realidade da vida. É que eu falo, eu não acredito em orixá que machuque, que bata e tudo mais, mas o orixá vai dar um tombo na pessoa, né, para ela se localizar do que ela está fazendo. Porque, por exemplo, se eu não posso, por questões que o meu orixá disse para mim, eu não posso, vamos dar um exemplo, colocar a mão na cabeça de alguém, que não é o caso, tá? De eu não ter minha casa própria, vamos falar assim, por que que eu vou meter a mão e vou fazer? Né? Eu posso ter meus filhos de santo dentro da casa que eu estou, mas não foi me dado ainda essa audácia, vamos falar assim, de ter uma casa para eu ter meus próprios filhos de santo. Mas que também, graças a Deus, né, eu não faço muita questão disso, porque, querendo ou não querendo, vocês, meus seguidores, passaram a ser meus filhos espirituais e virtuais, né? As pessoas que eu jogo, eu não trato como clientes, eu trato como pessoas que precisam de uma ajuda, de uma orientação, e eu faço a minha parte. E no meu dia a dia também. Então, assim, a questão de ter ou não ter uma casa aberta, para mim, é uma consequência, né? Porque 100% ninguém vai ser, porque todos os dias a gente aprende alguma coisa, cada filho de santo tem um problema específico, cada pessoa tem um pensamento e um jeito de ser, e que aquele zelador e aquela zeladora, todos os dias vão ter contato com várias situações diferentes o tempo todo. Então, 100% não existe. 100% para mim só orixá e Deus. Tem alguma pergunta? Vamos lá primeiro aqui, só para Gente, eu quero acompanhar essa aqui. parar com essa live que já está passada, hein? A Joana Gonçalves Vitaca pede para você mandar um oi para Pelotas, no Rio Grande do Um Sul. beijo pro Falou povo que de te Pelota, adora. gente. Eu tô me organizando. Gente, está frio aí, já chegou o frio polar, falaram que ia passar mamute e tudo aí, gente. Tá Tá bem gelado frio lá. O Jonathan novamente. Irmão, sou do Rio. Agradeço sua atenção, pai. Tá? também. Meu pai que lhe abençoe, tá, Jonathan? Ele toma a sua bênção também, tá? Se você quiser realmente falar comigo, conversar comigo, o telefone está aqui, a gente vai se coisando. Vamos lá. O Igor Uso, ele fala que antigamente os iniciados iam de porta em porta pedir ajuda. Pelo menos foi assim que ele aprendeu. Ele não deu a obrigação dele ainda, mas no ano que vem com certeza vai precisar. E se preciso for, ele vai pedir ajuda com certeza. E possa vir aqui, e venha aqui, tá? Não vai ser o Thiago, né? O Igor. O Igor. Igor, não precisa ficar coisado, não. Eu falei que agora no mês de agosto que eu vou pegar, poder fazer a minha parte, mas também se eu der uma maluca, porque a página é minha mesmo, eu faço o que eu quiser na minha página, quem manda essa birosca sou eu, e a gente vai colocando, né? A Franciele Viana da Silva, como posso ajudar essa criança? Tem alguma conta? Pois a internet estava ruim, não consegui escutar o início. Obrigado. Franciele, tá a postagem eu coloquei na minha página. Dá uma rolada lá na postagem, que deve ter o vídeo do Jorge, alguma coisa assim. Dá uma roladazinha lá na página, que você vai encontrar. Eu postei hoje, tá? De repente, até eu vou colocar como fixada, para vocês verem. Eu acho que ela ali, ela colocou um Pix, tá? Então, vocês fazem aí, gente. Ninguém precisa arrancar os cabelos, não. Vamos dizer, alguém aí dá um. Gente, eu tenho 40 mil seguidores. Se esses 40 mil seguidores, cada um der R$ 1, ela dá obrigação nela, no filho dela, nela de novo, no filho dela 30 vezes, ainda paga a operação do filho e faz tudo que tem direito. Então, se eu tive essa ajuda, gente, vocês podem ajudar outra pessoa também, né? E isso é uma questão de, tipo assim, R$ 1, R$ 2, R$ 5, não vai fazer falta na carteira de ninguém. E eu tenho certeza que quando você faz um gesto desse desprendimento de dinheiro, vamos falar assim, não estou fazendo papo de bicho Macedo, não, tá, gente? Mas que você faz por uma boa causa, você sempre tem aquele seu retorno, tá? Que seja ou não seja só financeiro, mas espiritualmente a gente fica bem. Vamos então contribuir, que o Pix dela tá ali. Dá aí R$ 1, R$ 2, gente. É o que eu falo. Eu tenho 38 pessoas aqui na minha live. Você pensa assim, que se vocês todos que estão me assistindo, cada um der R$ 5, já dá um dinheirinho bom. Se todos os 40 mil seguidores que eu tenho der
um real são 40 mil reais. Então, vamos pensar um pouquinho, gente. Não custa nada ajudar o próximo, tá? E eu já aproveitando esse gancho, a gente está passando agora aí, né? Está vindo um frio, diz que veio, que vai congelar até o brioco de todo mundo. Vamos pensar um pouco nesses nossos irmãos que vivem aí em condição de rua, tá? Vamos ver se a gente tem uma roupinha quente, um cobertorzinho, alguma coisa assim. Não é dar cobertor velho, não, né, gente? Vamos ver o cobertor que dá para usar e já coloca numa bolsa aí, foi na rua, encontrou uma pessoa que está aí, você percebe que está necessitada, vai lá, dá esse cobertor, dá um agasalho, dá uma meia, sabe? Vamos tentar ajudar, vamos fazer a nossa parte como ser humano e como cidadão, tá bom? Tem mais alguma pergunta, João? Do Tiago Gross, você é mais que um babalorixá. Você é como se fosse um profeta que tem a missão de levar a sua bandeira Ai, para fala que isso todos não. conheçam a doutrina. Parabéns, pai Alex. Com muito gosto e para poucos falo isso. Parabéns, pai Alex. És mais que um babalorixá. És um exemplo a ser seguido. Muito obrigado. Tá bom. Obrigado a você por falar isso, gente. Mas é, isso aí. Obrigado, obrigado, obrigado. Chegou uma pessoa aqui, ó. Ivo dos Santos. Boa noite, Vodum abençoe a todos. Também preciso de ajuda para dar obrigação e no momento não tenho condições. Toda e qualquer ajuda é bem-vinda. Evo, fale o seguinte, meu amor. Mas até perdi a compostura. Faz o seguinte, entra em contato comigo aqui pelo zap da página e você cria aí o texto que você precisar, ou então você entra no grupo da página, que é Alex Otan e Amigos, coloca a sua postagem lá, tá? Que eu vou lá, aceito a postagem, porque o grupo da página. Tem coisas que eu não aceito, né? Ah, tem gente que coloca umas coisas que não tem nada a ver e eu antes de aceitar as postagens, eu faço uma avaliação. Então, você faz aí, olha, gente, eu preciso disso, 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 coloca uma lista, se você tiver a lista do que você precisa realmente, coloca lá no grupo, eu vou lá no grupo, vou compartilhar na minha página, porque eu estou, mais uma vez falando, eu vou disponibilizar a minha página. Coisa que normalmente eu não faço, mas eu acho que é o momento que todo mundo está realmente precisando. Houve essa questão da pandemia, e muitas pessoas, né, que precisavam tomar suas obrigações e acabou, né, acabou que não pôde, porque parou tudo e tudo mais, algumas casas respeitaram, outras não. Então, faz isso, por favor, tá, meu querido? Escreve lá, faz e põe ali, que nem a menina fez. Ela colocou uma lista muito pequena, gente, a lista dela. Então, o que eu puder como ajudar as pessoas colocando aí. Você disponibiliza sempre, gente, um Pix ou uma conta, alguma coisa, para poder a pessoa também, né, poder fazer isso, tá bom? Mas olha, consciência, hein, gente? Vamos ter consciência, hein? Oh, Tiago, preciso ir. Estou na frente do fogão a lenha. Está 3 graus aqui no Rio Grande do Sul. Axé, que Deus abençoe a vocês todos, Alex, e o radialista misterioso. É meu marido, gente. Olha aqui, o radialista misterioso é meu Eu marido. sou radialista, Tiago. Um abração, meu querido. Boa noite. Vou ficar tudo umedecido, né, quando vê a voz de Jorge. Gente, olha, beijo, beijo, beijo. Vocês aí estão falando, tá, gente? Ó, lembrando que a Letícia Ortiz, na semana que vem, Letícia, entra em contato comigo para a gente marcar o babadinho, para eu boom, tipo, colocar a semana que vem, tá? Mais uma vez eu agradeço a vocês, gente. Convide aí seus amigos para ir, para virem, para seguir aqui a página. Eu quero. Ai, Alex, eu quero ter muita gente me seguindo, gente. Consegui, graças a Deus, chegar aos 40 mil seguidores, mas eu quero mais ainda, poder, para poder falar minhas maluquices, levar minha conversa fiada para os outros, né? Entrevistar pessoas que eu acho que são realmente importantes e relevantes para a gente conversar e tudo mais. Amanhã, se Deus quiser, estarei de novo, né, na minha live, só que lá na página do Herança, às 8 horas, como sempre. Não vai ter convidado, vai ser eu mesmo comigo mesmo. E, de repente, eu coloco o Jorge para ficar junto comigo amanhã, e a gente vai se atacar, vai ter um UFC, qualquer coisa. Vou meter pau em todo mundo, vou receber pau dos outros também, que nem outro. Ai, seu pau! Fala para o povo assistir o vídeo de agradecimento. Ah, é, gente, eu coloquei um vídeo agora pequenininho, tá? Que o Jorge agradecendo aí, porque o aniversário dele foi ontem. E eu coloquei a página, né? Aí o pessoal tinha mais de 400 e poucas pessoas mandando beijo para ele. Como ele não ia ter dedo para tudo isso,
Eu fiz um videozinho pequenininho junto com ele, agradecendo. Vai lá ver, tá, gente? Se inscreva lá no canal do YouTube também. Não pode ser perturbada, não, gente. Pelo amor de Deus, preciso de gente inscrita lá para ganhar dinheiro do YouTube. Quero gente seguindo aqui na página, vendo meus vídeos, compartilhando meus vídeos também, para ver se o Facebook me dá dinheiro nessa bagaça, gente. Pelo amor de Deus, eu não quero ficar pedindo dinheiro de ninguém, gente. Eu quero ficar rica, porque aí eu não preciso pedir dinheiro e vou lá. Você precisa da obrigação, eu dou R$ 1.500 na conta da pessoa. O que é, Jorge? A Lucy está perguntando onde acha a lista para escolher algum item. Acho que no caso da menina, para ajudar. Ô, Lucy, ela não sei, a lista dela está aqui na minha página. É, ela tem que montar, se eu não me engano, é um Ibá Acho que é de Oxum, do Oxum, do Oxóssi e tem mais agora, porque ela já não é? São os conseguiu, quatro Ibás que ela tem é, que eu acho que ela montar. já conseguiu alguns bichos, ela conseguiu algumas roupas, algumas coisas, né? Eu até perguntei, né, que precisava de fava, não sei o quê. A lista é muito pequenininha, gente. Então, ela está disponibilizando, que ela não é aqui do Rio, não, tá, gente? Eu acho que, se eu não me engano, ela é de São Paulo. Ela colocou lá um Pix. Coloca lá, gente, um Pix para ela. R$ 5, R$ 10, R$ 1, 50 centavos. Tudo vai ajudar. Oi. Porque foi assim que eu consegui tomar uma obrigação. Oi, Thiago Gross. Live sobre Exu na Umbanda Sagrada. Tô dentro. O guia-chefe da minha casa é o Exu. Bora marcar? Vai Bora marcar, meu bombar. filho. Você tem que me procurar aqui para a gente falar, né? Procura aqui na página que a gente fala. Porque, né, tem uns Exus e as pombagiras de hoje em dia, principalmente lá do povo do Sul, que puta merda, né? Amo meu povo do Sul, mas aquele povo que bandeira, puta merda. Tava vendo aí um senhor cidadão, meu filho, porque a festa dele já no convite está assim: vai ter churrasco, vai ter salada, vai ter sobremesa, vai ter lugar para os Exus sentar para conversar. Olha, os Exus sentando para conversar. Conversar com quem, viado? Vai, olha, me irrita, hein? Beijo, beijo, beijo. Peço que vocês chamem aí pessoas para vir aí para seguir a minha página, que eu quero aumentar esse povo aqui, tá? Beijo para todo mundo. Vem, Jorge, manda beijo para esse povo também. Vem, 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 manda beijo. Vamos mandar, todo mundo manda beijo, vai. Beijão, meus queridos, para todos vocês. Casei bem, né, gente? A Eu macumba sou o que. radialista misterioso, A segundo o macumba deu Tiago. certo, né, gente? Olha o povo de Oxalá na minha vida, vocês, ó, aqui, ó, de olho em vocês, hein? Beijo, beijo, beijo. Vou jogar aqui a vinheta para pagar logo essa bagaça. Peraí. E vou terminando por aqui, tá? Esperando todos vocês amanhã lá no Heranças Afro. Fui!